Olá, meu nome é Jorge Noda e surge uma grande pergunta. Nós já estamos nos últimos tempos? Quando nós paramos para pensar em tantas coisas que vemos acontecendo ao nosso redor, essa é a pergunta que sempre vem. Quando nós pensamos sobre epidemias e guerras, conflitos, tragédias, cataclismas, nós perguntamos, será que já estamos nos últimos tempos? E uma coisa que nós precisamos lembrar, lendo as Escrituras, é que existem algumas expressões que lidam com essa questão do que é chamado de últimos tempos. Por exemplo, no livro de Atos dos Apóstolos, quando Pedro pregou para aquela multidão, né, depois da ressurreição de Jesus, ele disse que o Espírito Santo seria derramado nos últimos dias. Então, nós temos já 2000 anos desde o Pentecoste. Por isso, muitos estudiosos concordam que desde que Jesus veio, morreu na cruz e ressuscitou, nós já estamos nos últimos dias, não no sentido cronológico, não no tempo do relógio, do calendário, mas dentro do plano de Deus. Porque para Deus, um dia com mil anos e mil anos como um dia. Mas eu creio que a pergunta básica que é feita aqui é se realmente nós já estamos próximos da volta de Jesus, da conclusão da história, do julgamento final. E eu creio que essa pergunta ela deve ser respondida a partir daquilo que o próprio Senhor Jesus disse. Não vos compete saber tempos e épocas que o Pai reservou para a sua exclusiva autoridade. Na verdade, a nossa missão é pregar o Evangelho. Agora, como nós podemos lidar com esta esperança? E quando nós lemos, especialmente os sermões escatológicos de Jesus, Mateus 24, as passagens escatológicas, as cartas, especialmente em 1ª e 2ª Tessalonicenses, o livro de Apocalipse, nós observamos que nós vamos saber que estamos próximos do fim, quando muitas coisas acontecerem. Guerras, rumores de guerras, terremotos, cataclismas e tudo mais. Mas o próprio Senhor Jesus disse que isso seria só o princípio das dores. E para mim, existem dois sinais que mostram a realidade que nós estamos próximos do fim. O primeiro deles é a proclamação do Evangelho a todas as nações. Este Evangelho do Reino será proclamado a todas as nações, então virá o fim. E a segunda questão é o surgimento daquele que nós chamamos de anticristo. Na verdade, o Apocalipse chama essa pessoa de a besta, né, que emerge do mar. Né? Daniel fala a respeito deste abominável da desolação, o próprio Jesus também, o homem da iniquidade, o filho da perdição, o fato que nós temos diversas profecias bíblicas que falam que no final da história vai surgir um líder mundial, um império mundial, e que quando isso acontecer nós podemos saber que já estamos próximos do fim. Mas como nós devemos lidar com isso? Eu creio que aqueles que creem já no Evangelho devem viver na expectativa, devem viver na esperança. E essa esperança não é cruzar os braços e esperar que as coisas aconteçam, mas é estarmos comprometidos com o Evangelho, com o Reino de Deus, com a proclamação da Palavra de Deus. Estamos comprometidos em fazer discípulos de todas as nações. Estamos comprometidos com a nossa santificação e o nosso crescimento espiritual. Estamos comprometidos com manifestações de misericórdia e compaixão pelas pessoas que estão ao nosso redor, porque depois de tudo, o sentido da esperança é que quando nós temos essa esperança, nós nos santificamos, nós servimos, nós vivemos na perspectiva da eternidade. Então eu diria que depois de tudo não é tão importante nós perguntarmos, será que nós já estamos próximos? Podemos estar? Talvez não, mas uma coisa nós devemos saber. Cada dia que passa é um dia em que estamos mais próximos da vinda de Jesus e nós devemos viver à luz desta verdade. Música